O apóstolo Pedro, escrevendo a sua carta no capítulo 5, ele encaminha e direciona a palavra aos pastores das igrejas. Assim ele falou aos presbíteros e pastores que estão entre vós: admoesto eu, que sou também presbítero com eles e testemunha das aflições de Cristo e participante da glória que se há de revelar. Apacentai o rebanho de Deus que está entre vós, tendo cuidado dele, não por força, mas voluntariamente, nem por torpe ganância, mas de ânimo pronto, nem como tendo domínio sobre a herança de Deus, mas servindo de exemplo ao rebanho. Amado, aqui falo como pastor, a você, meu irmão, meu amigo, que faz parte de receber a cada manhã este devocional. Vivemos dias muito difíceis, dias difíceis em todos os sentidos. Vivemos uma era pandêmica, que não é somente o problema saúde, isso afetou todas as áreas do nosso viver, da família, da sociedade, atingiu emprego, salário, isolamento, tudo isso. Mas aqui vem uma palavra aos pastores. A você, pastor, cuide do rebanho de Deus. Esse é um cuidado que nós temos que ter. Mesmo em meio às crises, às pandemias, às circunstâncias adversas, devemos estar buscando, guardando o povo de Deus, apacentar o rebanho de Deus. Isso não é fácil. E apacentar rebanho, meu irmão, minha irmã, não é dia de culto, não é dia de domingo, não é dia no meio da semana. É todos os dias, em oração, na presença de Deus. A Bíblia fala: se alguém deseja o episcopado e o pastorado, excelente obra deseja, mas é uma carreira que requer amar o outro, o próximo, acima de si mesmo. Então, a você, pastor, a você, igreja, vamos nos apacentar uns aos outros na oração, no cuidado diário. Que Deus nos abençoe. Dias difíceis, porque dias melhores estão por vir. Em o nome de Jesus, um abraço.